Fala galera, sou Pedro Rodrigo e agora vamos curtir um clipe com os melhores momentos da primeira prova do Clássicos aqui da LDA. Vamos aí! Essa foi a prova do Clássicos aí, com muita disputa com o piloto High Speed, Haroldo Teixeira. Espero que todos tenham gostado. Sou Pedro Rodrigo para o Portal High Speed. Vamos aí.